Fala aí, galerinha, beleza? Então, galerinha, tamo aí ainda na Flórida, tá aí mais um robalo branco único, 18 kg 107, né? Vocês viram lá onde eu joguei o esquema, os mesmos dos outros vídeos, parcialmente nublado dessa vez, 19 horas. Usei a plug de barbela 2,5 m do anzol 5/0. Deu 1.014 de dinheiro, 540 de XP. Então tá aí mais um peixinho para coleção. Opa! Mais um peixinho para coleção, mais um robalo branco único. Esse peixinho tá bem gostoso de pescar, você viu o que ele fez com a vara ali, né? Tá briguento pra caramba. Então é isso. Vou mostrar aqui o equipamento que eu usei, né? A Galaxy K 260, a Vortex 7000, usei uma multifilamento de 0,28 mm e o plug de barbela 2,5 m 5/0 azul e branco. O lugarzinho é o Delta Salgado, né? Vai ali. Chegando de frente pro pier. Né? Chegando de frente pro pier, vocês vão jogar lá na direção daquelas árvores lá, ó. Pode jogar o mais, né? Vão jogar lá, na verdade ele começa a bater perto dos 39 metros, mais ou menos 38 metros, começa já spot de robalo, né? Mas aí até 15 metros aqui é possível vocês capturar aí um robalo branco único, né? Então tem três pontos aí que ele bate na isca, o único, né? Então vale a pena vocês trabalharem a isca até o finalzinho aqui. Beleza, pessoal? Então é isso, eu não vou continuar pescando aqui, só mesmo para mostrar ali o peixe para vocês, né? Para dar mais uma opção, né? Então é isso, vou deixar um grande abraço a todos aí e até mais.